Ô, Boba! Ô, Boba! Era outra trecha, hein, mãe? Ô, Boba! Eu tô, Boba! É trecha, hein, mãe? Ô, Boba! É isso aí, mas você não tá estava, hein? Até esse caso trânsito, Boba! Ô, Boba! É isso lá! É isso lá! Ô, Boba! É isso lá, não é isso aí, tia? Ô, Boba! Ei, esqueci o trânsito, Boba! Esse é o meu recado legal, Boba! Ei, Boba! Cara, isso é o Boba que eu odeio! Ei, meu Boba, eu vou tudo! Ei, não! Ei, ah, não! Eu tava lá, é Johnny Ago! Ei, não, você sabe, esse é o double ponto de Yari, cara! Ei, você que vai, Ivanan? Ei, esse é o Boba! Johnny Ago? Ei, já os dois estão palma! Ei, ah, não, sorte o pouso, Ivanan! Ei, na cara, não posso, ninguém zanca em Yari, Averia! Então, vou mandar meu gula, muito a caro! Ei, esse cara tá com! Santa good! E aí, no montante, mas cabristan! Good! Eu tô suco sani, good! Eu tô me dando double com os azantes, bansa good! É do manhã? É o ano antes, ô criva! E ele não vai antes de um monte de guarda, que ele quer um monte de pata! É, tu quer que eu bane riada, eu tô de mais animal? É, não, é de guarda que eu tenho! É, não, bane me riada! É, você também não é de guarda que eu tenho! Não, bane me riada! É balante, né? Eu tô de chuva que eu não como, não like, eu medito em Nailan Chapel, bagaça, pane cabristan! Ah!